Olá pessoal, tudo bem? Meu nome é Thiago Procursão um dos Sócios aqui da Capitalista, que empresa de análise e recomendações de investimentos. E como é tradicional, às sextas vamos fazer mais um vídeo da nossa série Barganhas da Bolsa. Já deixo claro o convite para quem não é inscrito se inscrever no canal, para quem gostar do vídeo, dá um like e compartilhar. Não esqueçam de deixar o comentário de vocês hoje a respeito de Itaúza, se vocês gostam, não gostam, acham barata, cara. Né? E já deixem também aquelas ações para nós comentarmos nos próximos vídeos. né? É, não tem uma semana, né, pessoal, que as pessoas não nos perguntam sobre Itaúsa. Né? Não tem uma semana, que, nem um dia, na verdade, né, alguma pessoa criticando, outra pessoa dizendo que é boa, dizendo que é ruim. Né? É, é, muita gente perguntando se realmente é barata ou se é uma cilada. Né? Muito, muitas pessoas mesmo não, não gostam né, da Itaúsa e a gente vai entender por quê, falando um pouquinho aí sobre a empresa e claro, repassando para vocês aqui as informações do nosso setor de análise. Acho que é importante sempre a gente contextualizar, né, pessoal, que nós temos a estrutura acionária da Itaúsa para entender um pouco o que aconteceu com a empresa nos últimos anos, para entender um pouco o histórico da empresa. Hoje, a maior parte do ganho da Itaúsa, da receita da Itaúsa, vem do banco Itaú. Né? Isso não vai mudar, pelo menos não no curto prazo. Por outro lado, a Itaúsa vem ajustando o portfólio dela para não depender só de Itaú. E por quê? Primeiro, porque eles sabem que no longo prazo os grandes bancos não vão ser como nos últimos 20 anos em termos de crescimento. E eles tomaram gosto, né, Desde a aquisição ali de Alpargatas, depois eh, compraram, eh, deram uma ajustada boa na Dexco, né? Que é a antiga Duratex que depois da Itaúsa, é o antigo é o, o ativo mais antigo na carteira. Tiraram Itaútec, Elekeiroz, deram uma ajustada no portfólio, até o site eles mudaram, mudaram a cara da empresa e começaram a colocar outros ativos bem interessantes que são bons pagadores de dividendos, que são bons geradores de caixa, né? como CCR, que foi a aquisição mais recente, é um setor que tendo previsibilidade essas empresas pagam muito caixa, infraestrutura, pedágio, pode mexer com aeroportos, enfim, a EGEA né, que é a maior empresa privada de saneamento para a gente é a melhor empresa de saneamento do Brasil. Né, tem aproveitado bem aí o Marco do saneamento. a Copa Energia né, que são os ativos que eles compraram em, em conjunto né, da, uh, em conjunto com outras empresas. Né. Uh, que é uma das maiores aí do setor também, e a NTS, né, pessoal, que é a nova transportadora do Sudeste, que é uma empresa fantástica. Né? Para quem não conhece esses negócios de, uh, de, de distribuição, né, de transporte de gás, uh, não sabe o que está perdendo em termos de dividendo. Né? Isso aqui paga um dividendo absurdo, né? como em breve a gente espera que a Compas da COSAN também a abra capital, porque são empresas que têm margem de 50%, 60%, elas têm contratos de longo prazo, né? e com o crescimento aí nos últimos anos dessa questão de gás, nessas né? empresas de transporte de gás acabam se beneficiando. Então nós temos ótimas empresas, né? sem contar que aos pouquinhos a Itaúsa vai vendendo essas ações da XP, eles não têm interesse em ficar com isso aqui no longo prazo, então a gente vai ver nos próximos anos uma diversificação né, e mais, mais empresas aqui nesse portfólio. Tá? Mas, claro, como Itaú é muito grande, né, pessoal, hoje ainda a maior parte dos resultados de Itaú vem de Itaú e, como eu falei, isso demora um pouquinho para melhorar. Né? Eu lembro também, tá, pessoal, que nós temos várias estratégias de investimentos, desde carteiras de longo prazo até as nossas estratégias de médio e curto prazo. Para entender qualquer uma delas, vocês. Podem acessar no link aqui da descrição o nosso relatório de performance. Tem as de curto prazo, que com 10 minutos por dia vocês conseguem acompanhar. E tem as de longo prazo, né por exemplo, Micro e Small Caps. Lá tem o gráfico histórico, o vídeo explicativo. Tudo bonitinho ali para vocês entenderem como funciona. E claro, vocês podem nos contatar para tirar qualquer dúvida. E eu lembro, aproveite também a nossa promoção de Black Friday. Então, o que nós temos, né pessoal? Nós temos uma empresa muito boa. Uma empresa muito bem gerida, e quando a gente vai olhar uh, em termos uh, de múltiplos, não vamos, claro, né pessoal, querer analisar só por esses múltiplos, mas a gente pega aqueles que são mais conhecidos aí por vocês. A gente olha que tem um PL de 5,9%, tem um PVP de 1,2%, tem um Yield de 5,6% ao ano, tem um ROI de 20%, e nos últimos seis anos as ações subiram 200%. Né? O que, que acontece para as pessoas dizerem, né, pessoal, que Itaúsa é uma porcaria, que Itaúsa é uma cilada, que, já que quando a gente vê pela qualidade da empresa, da gestão e dos ativos né, e do histórico que ela tem, né, pessoal? Ela já passou por tudo uh, que aconteceu, tudo que é tipo de crise, tudo que é tipo de momento bom no Brasil. Por que, que as pessoas têm falado mal de Itaúsa, né? duas questões, né, pessoal? Primeiro, em relação ao pagamento de dividendos, sim, a Itaúsa tem pagado menos, menos dividendos, mesmo tendo esse yield aqui de 5.6%, porque ela diminuiu o payout dela, né? e o lucro também. A gente não pode esquecer que quando começou a pandemia, o Conselho Monetário Nacional proibiu né, as empresas de, os grandes bancos de fa fazer redução de capital e também pagar os mesmos dividendos que eles estavam pagando antes. Então, era uma questão que o investidor que tem dinheiro em Itaúsa deveria saber, que é uma questão momentânea. Da mesma forma que, como o Itaú teve que fazer muitas provisões, isso prejudicou os resultados de Itaú, que por tabela prejudicam os resultados aqui de Itaúsa. Mas a gente já viu os últimos resultados de Itaú, já tem melhorado, né? A gente considera isso eu falei no vídeo de Bradesco, Itaú bem melhor do que Bradesco, é o um banco que tem uma confiabilidade muito grande é um banco que é bastante conservador, um dos melhores bancos do mundo. Então, à medida que os resultados de Itaú vão melhorando, os resultados de Itaúsa vão melhorar também, né? Só não dá para ter pressa achando que nenhuma empresa no mundo nunca vai ter problema ou sempre vai pagar dividendo gordo, né? Então, a partir do momento que aumentar o payout de novo de Itaúsa, de Itaú, que é o quanto ela distribui em relação ao que ela tem de lucro, o yield vai aumentar também. Então mesmo se a gente considerar que o payout do ano passado foi 25% e o dos últimos 12 meses 29%, ou seja, tudo que eles tiveram de lucro eles distribuíram em 25% e 29%, ainda assim o yield está de 5,6% e as ações têm subido aí nos últimos meses, agora que foi cair essa semana, esse yield aqui é muito bom. Mesmo num cenário contrário à empresa, né? mesmo num cenário contrário à Itaúsa, ela manteve o ROI de 20%, Manteve os múltiplos baixos e ainda tem pagado um yield de quase 6%. Não tem como dizer que isso aqui é uma cilada, né, pessoal? A pessoa pode dizer ou não, gostar ou não, mas né tendo aqui o nosso quadro como referência, a Itaúsa é sim uma barganha. E outro efeito, né pessoal, além dessa questão de dividendos, que é um efeito que é, que é o viés dos investidores, né que é olhar lá e dizer: tá, Thiago, mas a ação de Itaúsa. De 2018 para cá, ela não andou, ela está no mesmo patamar de preço. Claro, se a gente pegar um histórico ali de 20 anos, de 15 anos, né? Aqui, se pegar o histórico de 20 anos, a gente está falando uma alta aí de 4 mil por cento. Isso aqui, tudo embaixo, todos esses pontinhos aqui são pagamentos de dividendos. Agora, para quem é investidor de longo prazo, pessoal, não existe tá? nenhuma empresa da Bolsa. Né? Eu aposto com quem quiser aí, o que vocês quiserem. Não existe nenhuma empresa da Bolsa que tem pelo menos 10 anos de cotação de ações sendo negociadas na B3 e não passou 3 ou 4 anos as suas ações caindo ou lateralizadas mesmo com a empresa melhorando resultados. tá, Pessoal, não existe isso. Tá? Vocês podem pegar a VEG, podem pegar a Banco do Brasil, qualquer ação já aconteceu a mesma coisa que está acontecendo em Itaúsa. Né? E, e justamente a gente pegar esses momentos como aconteceu aqui entre 2008 e 2014, por exemplo, ou aconteceu lá no início dos anos 2000, ou entre 2005 e 2008, ou o que está acontecendo agora e dizer que a empresa é ruim porque o preço da ação não está subindo, não faz sentido, né, pessoal. Então assim, quem tem carteira de longo prazo, é interessante diversificar, Justamente em função disso, né? porque a gente pode passar muito tempo lá em algumas ações comendo capim, como diz o outro, né? E tem que se acostumar também que algumas ações não vão subir ou cair, mesmo com seus resultados melhorando. Tá? Então a gente considera sim a Itaúsa uma barganha e dos maiores ativos, daqueles ativos de mais qualidade, é uma das maiores barganhas da Bolsa, sim. Tá? Uh, lembro, né, pessoal, que quem uh, for cliente da Capitalismo tem várias vantagens, a gente tem o começando do zero. Né, que é para aquele investidor que ainda não investe, que é um auxílio para iniciar suas operações ou investimentos. O Help Invest, onde nós fazemos a análise dos investimentos de vocês de forma individualizada, temos as mentorias, o atendimento sempre personalizado. E aqui o nosso tripé, né, pessoal: resultados sempre comprovados de todas as nossas estratégias e recomendações, dando ganho, dando perda, fazendo chuva, fazendo sol. A gente mostra tudo para vocês, 100% de transparência e 100% de independência, que é muito importante para vocês ganharem dinheiro a longo prazo, sem conflito de interesse. E claro, vou deixar os nossos contatos aqui na descrição do vídeo, o nosso e-mail é contato.capitalismo.com.br e o nosso Whats, vocês podem mandar um áudio, uma mensagem, que com certeza o pessoal do atendimento vai auxiliar a todos, tá certo? Um grande abraço e ótimos investimentos. Até mais!